da Veras. Boa tarde, doutor Luiz Ayrto. Seja bem-vindo ao Especial da Hora. Boa tarde, é um prazer estar aqui com você mais uma vez e poder, nesse bate-papo, esclarecer algumas coisas que as pessoas possam ter. Que bom, vamos tentar ajudar o máximo possível as mulheres. Vamos. Para começar, o que é que predispõe o câncer de mama que faz ele ser o mais comum entre a população feminina? O câncer de mama é uma doença já referenciada há quase 3.500 anos. Ele sempre esteve presente na nossa vida, ele acompanhou a humanidade ao longo desse período todo. Entretanto, com a Revolução Industrial, outros produtos foram adquiridos para a convivência diária da nossa vida. E essa vida industrializada é que expõe a um risco maior. Então, nós temos aí um desafio, porque a gente não pode voltar mais atrás do mundo que construímos, com a industrialização, com a série de benefícios que geraram em cima disso, e assim temos que conviver com isso. Especial da Hora. Oferecimento Hora Telecom. Sua conexão com o agora. Estamos de volta com o Especial da Hora sobre o Outubro Rosa. E aqui conversando com o mastologista, doutor Luiz Ayrton Santos. Doutor Luiz, um fator que ainda eu quero falar com o senhor sobre isso é o fator genético. Nós falamos sobre fatores externos. Qual a importância da herança hereditária no desenvolvimento do câncer de mama? Então, como eu expliquei para você, se o câncer é inerente ao nosso organismo, nós temos a capacidade de vencer essa doença. Entretanto, nós podemos também herdar dos pais a incapacidade de matar esse câncer quando ele chega no nosso organismo. São genes chamados supressores. Então, você pode herdar essa incapacidade quando você tiver uma exposição e um tumor de mama, por exemplo, nascer em você, ele automaticamente vai crescer porque você não tem a capacidade de matar ele. Isso corresponde, em termos de câncer de mama, aproximadamente 15 a 5% das pessoas. A maioria dos cânceres de mama, elas nascem pelo fato de viver, por esses fatores que nós falamos, que essa exposição também predispõe ao nascimento dele. Famílias judias, basicamente Askenazi, eles têm uma probabilidade maior de ter um câncer de mama decorrente disso. Então, o exame de genética é importante para que seja feito, para poder identificar. Geralmente, são pessoas que têm o câncer de mama mais jovem. É o câncer de mama, leucemia, linfoma, alguns intestinos, raros pulmões, que estão muito ligados a essa herança da família, certo? Então, nós herdamos essa defesa, ou não. É isso que interessa para a gente no exame de genética. Falando em faixa etária, ele normalmente desenvolve numa idade um pouco mais avançada na mulher? No caso do câncer de mama, predominantemente sempre é entre os 45 e 55 anos de idade. Algumas populações africanas têm um câncer um pouco mais jovem. Na década de 90, eu fiz um trabalho com mulheres piauienses, a gente viu que a gente tinha uma proximidade com as mulheres africanas. A gente tinha 8% com mulheres com menos de 35 anos, era muito alto em relação ao próprio Brasil. Mas há um fenômeno de um grupo de mulheres tendendo a ter mais jovem, mas não é ainda aquilo que não deve meter medo. A mulher só vai ter câncer de mama após os 40. E aí vamos falar de prevenção. Como prevenir para evitar chegar a um estágio mais avançado? Porque a gente sabe hoje que câncer de mama não é sinônimo de morte. Há muitas mulheres que estão aí tratadas, vivendo sua vida normal. O que é que precisa fazer para diagnosticar precocemente? Ok. Então, há uma diferença entre o diagnóstico precoce e a prevenção. Você pode fazer a prevenção num exame ginecológico, ou seja, que você faz um exame de prevenção do câncer ginecológico. O ginecologista vai identificar uma lesão no útero da mulher antes de virar um câncer. Na mama, isso não é possível ainda. Então, o que nós fazemos é o diagnóstico precoce. Quanto menor um tumor, maior a chance de cura. Então, se você tem um tumor mínimo, você pode pegar um tumor com 3 milímetros, é muito pequenininho. E aí, talvez, nem precise retirar a mama. Exatamente. A gente não precisaria tirar a mama, o tratamento é mais fácil de fazer, algumas vezes não precisamos nem fazer quimioterapia. Então, ele é mais fácil, a recuperação é melhor, a cura é mais rápida e esse é o ideal. Então, o foco é sempre o diagnóstico precoce. 95% das mulheres estarão livres da doença se fizer um diagnóstico precoce. E quando o senhor fala em diagnóstico precoce, a gente tem que chamar a atenção não só para a visita regular ao médico, mas também o próprio autoexame, né? Veja que o mote desse ano da campanha do Outubro Rosa são três perguntas. Três perguntas para ela.
para quem você ama. Quem são as mulheres da sua vida que você ama? Sua mãe, sua filha, sua... quem são elas? Pergunte as três perguntas. Quais são as três perguntas? A primeira, você tem autoconhecimento sobre seu corpo? Porque não se fala mais de autoexame, fala de autoconhecimento. A informação é uma potente arma. Você está perguntando o que, que eu devo comer, como é que eu devo me comportar. São essas informações que a gente deve gerenciar. Segundo, você tem feito seus exames anuais? Aqui envolve a mamografia, o ultrassom na questão da mama. E a terceira é, quais são os seus fatores de risco? Você conhece eles? Porque ali você tem que saber a história familiar, a própria história de vida que você leva, a prática de exercício, a forma que você alimenta, a sua história pessoal também conta. Então, onde você trabalha, se há nesse ambiente algum risco para desenvolver alguma doença. Então, esse é exatamente os fatores de risco que todos nós temos que conhecer, inerente a nós mesmos. E aí o mote do Outubro Rosa esse ano são essas três perguntas. E é bom a gente lembrar, como está dizendo aqui o Dr. Luiz Ayrton, que se você consegue o diagnóstico precoce, as chances de cura aumentam em muito. E a gente tem vários exemplos de mulheres que se trataram e até estão ajudando outras mulheres com câncer de mama. A Fundação Maria Carvalho Santos, que foi idealizada, fundada e é coordenada pelo Dr. Luiz Ayrton Santos, presta esse trabalho a pacientes de câncer de mama que recebem o diagnóstico, muitas vezes ficam muito impactadas com a notícia, mas encontram lá todo o apoio. Veja na reportagem. Cleuma foi diagnosticada com câncer de mama em 2018. Imediatamente, ela procurou apoio na Fundação Maria Carvalho Santos. Em 2018, em exames rotineiros, eu descobri um nódulo na mama direita, né? E daí foram aprofundados os exames. E quando saiu o resultado da biópsia, realmente eu estava com câncer, né? Nesse momento, você fica perdida, o mundo, acha que o mundo acabou ali. Mas eu, procurando conhecer mais da doença, eu descobri a Fundação Maria Carvalho, aqui em Teresina, né? E procurei, e lá fui muito bem recebida, tive um apoio. Lá eu ganhei lenços, ganhei peruca, eu participava das oficinas, participei da oficina de automaquiagem, que toda mulher gosta de se maquiar, né? Então, nesse momento que a gente está passando pelo câncer, você receber esse apoio foi muito gratificante para mim. A Fundação Maria Carvalho Santos existe desde 1998, uma entidade sem fins lucrativos de caráter filantrópico que executa e desenvolve projetos na área da saúde de forma assistencial e educativa, buscando aumentar o nível de conscientização no que se refere à prevenção do câncer de mama. Esse espaço, ele serve também como antessala, né, para consultas, mas também é um espaço onde a gente desenvolve atividades informativas, educativas, né? Palestras sobre vários assuntos relacionados ao câncer, à qualidade de vida da mulher portadora de câncer, né? A gente tem aqui também a Santa Ágata, que é a santa protetora, né, das mamas. Então é um espaço de socialização, né? De conversa, bate-papo, de muita informação. E vários profissionais vêm aqui, psicólogos, profissionais de educação física, médicos, fisioterapeutas, né? Diversas pessoas para poder dar esse suporte, esse apoio, né, da Fundação Maria Carvalho Santos. Na farmácia da Maria, é possível encontrar remédios doados que beneficiam pessoas carentes. Tudo seguindo normas do Conselho Regional de Farmácia. Uma verdadeira corrente de solidariedade. E não para por aqui. Esse espaço da autoestima, ele tem até cadeira de salão, né? É um espaço onde a mulher vem, né, levantar a autoestima dela. Muitas mulheres estão em tratamento de câncer, perdem cabelo. Então, algumas resolvem utilizar perucas. Então, a gente tem aqui, né, várias perucas com cabelo natural, doado, né, por diversas voluntárias. E elas experimentam a peruca que ficar melhor, elas podem levar e ficam o tempo que for necessário. Depois elas devolvem essa peruca para a fundação, ela é higienizada e a gente repassa para novas mulheres poderem utilizar.
Temos também os turbantes, né? Vários turbantes que são doados. Lenços também, a gente ensina amarração. E também, não é uma prótese, mas são os enchimentos para poderem ser colocados, né, dentro do sutiã. Também são doados para essas mulheres. Neste ano, por causa da pandemia, a tradicional caminhada do Outubro Rosa foi suspensa em Teresina e em outras cidades do país. Foi aí que fundações como a Maria Carvalho Santos tiveram que se reinventar, criando uma programação especial onde a internet é uma grande aliada. Esse ano é um ano atípico, né? E a gente teve que reformular toda a campanha do Outubro Rosa. Aliás, essa campanha do Outubro Rosa, ela iniciou dia 1º de outubro, né? Com todas as ONGs, fundações do Brasil todo, numa grande live onde todos participaram, vários artistas cantaram, deixaram o seu recado para que a mulher preste atenção, né, na sua mama. Quem quiser ajudar ou conhecer o trabalho da Fundação, o endereço é Rua São Pedro, 3113, bairro Ilhotas, ou ligar para o telefone 3221-8944. Quem já ajudou centenas de mulheres garante que o retorno é gratificante. Eu me sinto muito gratificada diante do que eu faço aqui, da colaboração para a Fundação Maria Carvalho Santos, de modo geral, para as pacientes, para os colaboradores. Entendeu? Para mim é muito gratificante. Eu me identifiquei muito trabalhando aqui, até por ajudar, mas por ser um local que a gente ajuda muitas pessoas, entendeu? De alguma forma. Olha, a gente veio um trabalho bonito. E eu queria que o senhor falasse agora da importância da gente alimentar essa autoestima e dar esse reforço psicológico para mulheres que recebem o diagnóstico de câncer de mama. Isso é fundamental na recuperação. A gente tinha, inclusive, um trabalho muito bonito na área de psicologia, em que contemplava mulheres com diagnóstico tardio com mulheres com diagnóstico recente. E nós estamos querendo reacender esse trabalho. É muito importante para que isso aconteça. Nós precisamos do espelho. Nós precisamos acreditar num sonho. Então, quando nós sofremos, de fato, um diagnóstico como esse, a gente precisa ter. Eu tenho que acreditar que isso vai dar certo. Então, isso é muito importante na recuperação como um todo, na parte de espírito, no enfrentamento da doença e na própria imunidade. Doutor Luiz Ayrto, a mamografia é fundamental, especialmente a partir dos 40 anos. Na rede pública, há mamógrafos suficientes aqui no Piauí? Você tem, em média, um mamógrafo para uma população de 13 mil habitantes. Então, existem cidades no Piauí que não precisam ter mamógrafo, mesmo que a gente tenha uma população que precisa usar. A gente tem que encontrar estratégia para que isso aconteça. A qualidade do mamógrafo também é importante. Não é só dizer eu tenho um mamógrafo. Mas eu acho que o número de mamografias, o número de mamógrafos, o aparelho que faz a mamografia, eu acho que tem uma boa distribuição, sim. Nós já temos uma quantidade suficiente e o que precisamos mesmo é só melhorar na qualidade e no acesso. Porque quando nós fizemos o projeto Mama Cajuína, por exemplo, em que examinamos 17 mil mamografias, nós encontramos uma fila de quase 5 meses para uma biópsia, que é feita com um aparelhinho muito pequeno. Então, assim, nós zeramos as biópsias em Teresina com esse projeto, mas a gente vê claramente que, assim, precisamos ter um pouco mais de boa vontade, porque aí a gente consegue atingir o objetivo. Se essa mulher esperou 4 meses, ela não está mais tratando quando ela sabia que tinha um tumor. E por falar em tempo de espera, há uma lei que determina o tempo máximo de espera para que seja realizada a cirurgia na mulher que tem câncer de mama. Isso está sendo observado? O movimento Outubro Rosa, ele é um movimento de advocacy. No final, quando as ONGs terminam o mês de outubro, a gente vai bater na porta dos deputados. Nós queremos que essa lei aconteça para poder gerar benefício para todas as mulheres como um todo. Não é só aquela mulher individualizada. Então, a lei dos 30 dias, ela iniciou em 2015. Nós já estamos há 5 anos lidando com ela. Ela, em 2018, ela já estava aprovada dentro da Câmara Federal. Em 2019, dentro do Senado. E aí, o Ministério da Saúde, com dificuldade de adaptação dessa lei, pediu um tempo. Aí chegou a pandemia. Estamos aqui no stand-by, tentando fazer valer essa lei de verdade.
Se ela pode ter dificuldade em algumas regiões do Brasil, não importa. O importante é que ela sirva como uma meta a ser atingida pelos gestores. Nós precisamos dar o diagnóstico mais rápido e assim a eficácia no controle da doença. Até porque quanto mais tempo leva até a cirurgia, o tumor vai se desenvolvendo, né? E fica mais difícil depois de tratar. E é caro não só para a vida da mulher em si, mas também é caro para o Estado, porque ele tem uma mulher necessitando de outros cuidados, né? Então, é preciso a gente reconhecer isso. Se nós não podemos trabalhar junto com uma prevenção eficaz, que a gente trabalhe com diagnóstico precoce e, para isso, o tempo conta, né? Você pode mudar de estadiamento, ou seja, da evolução de uma doença num intervalo de 4 meses, com certeza. Só para que as pessoas entendam, o estadiamento é a fase de evolução do tumor, não é isso? Exatamente. Então, você tem uma fase inicial, uma fase intermediária, uma fase superior e uma já com a doença disseminada. Que o tratamento da doença disseminada já tem outros custos e ele pode ser mais prolongado, daí ele é bem mais caro. Então, isso impacta em questão financeiras para o Estado. Então, o gestor tem que imaginar que é preciso encontrar todas as estratégias para a gente iniciar o tratamento precoce, que é benefício para a mulher e benefício para os recursos que nós produzimos na nossa região, certo? Muito obrigada, doutor Luiz Ayrton Santos, pela sua participação com a gente aqui no especial da Hora Outubro Rosa. Felicidade para o programa e eu me sinto também mais uma vez grato por estar levando alguma informação que possa ser útil para alguém que esteja nos ouvindo. Com certeza. E no próximo bloco nós vamos conhecer a história da advogada Amanda Veras e do processo de superação que ela passou e que vai contar para a gente daqui a pouco. Especial da Hora. Oferecimento Hora Telecom. Sua conexão com o agora. Estamos de volta com o Especial da Hora sobre Outubro Rosa. E agora nós vamos conhecer a história da advogada Amanda Veras. Ela foi diagnosticada com câncer ainda bem jovem, mas não desanimou e transformou a dor da doença em um belo projeto de vida para ajudar outras pessoas que também passam por um momento difícil. Boa tarde, Amanda, seja bem-vinda. Boa tarde, que alegria estar aqui com vocês nessa tarde. Eu acredito que tudo que vamos compartilhar aqui certamente vai alcançar muitos corações que estão aí conosco nesse dia. Então vamos começar contando a sua história. Você tinha quantos anos quando recebeu o seu diagnóstico? O seu não foi propriamente de mama, né? Não, eu tinha 29 anos de idade. Esse ano estou comemorando 5 anos desse momento que nós vivenciamos em família, porque eu acredito que quando alguém adoece, seja qualquer patologia, né? Ninguém adoece sozinho, envolve todo o ambiente familiar. Então, estamos celebrando nesse ano de 2020, 5 anos desse momento que vivenciamos como família. Eu adoeci no ano de 2015, no feriado do carnaval. Olha só. Senti uma dor abdominal muito forte e aí fui ao hospital, achando que poderia ser alguma constipação, enfim, alguma situação. E aí, quando cheguei lá, fui internada e durante o procedimento cirúrgico, foi diagnosticado um tumor no meu intestino. Eu passei por um procedimento de laparostomia, onde é feita uma incisão no abdômen total, né? Foi aberto meu abdômen, retiraram o tumor, e aí eu usei bolsa de colostomia, tomei 12 ciclos de quimioterapia, e hoje me alegro, Cláudia, porque eu aprendi que em momentos de dor que nós passamos, a dor ela produz algo bom em nós e a partir de nós. E por isso eu me alegrei hoje em poder estar aqui, talvez compartilhando para aqueles que estão nos assistindo. No mês de Outubro Rosa, o enfoque maior é o câncer de mama, mas nós podemos abranger todo esse contexto do câncer, a prevenção, os cuidados básicos com a saúde e entender que quando somos acometidos por uma enfermidade como essa, nós podemos construir a partir disso algo bom e abençoar outras pessoas. Pois é, a partir da sua doença, você tirou forças para desenvolver um projeto e ajudar outras pessoas que estejam ou com câncer de mama ou outro tipo de doença, até que nem seja câncer, a enfrentar esse momento difícil com a garra necessária para chegar do outro lado, né? Eu gosto muito de brincar, assim, quando alguém é acometido por uma doença e se encontra naquele estado inicial da notícia,
tem uma certa revolta. Eu passei por isso. Eu professo de uma fé cristã e eu dizia, Deus, onde é que você está nessa situação? Normalmente você pergunta por que eu, né? Por que eu? Para que essa doença? O que é que está acontecendo? E todos esses questionamentos me fizeram entender que existia um propósito muito maior. Então, não se tratava do que a Amanda estava sentindo, né, do que estava ocorrendo ali. Eu aprendi a não questionar por quê, para quê, e sim a acolher. Acolher essa dor, entender que esse processo de aceitação, ele é uma jornada, ele faz é parte de uma construção em que a nossa rede de assistência familiar, social, de amigos, ela constrói esse enfrentamento e nos fortalece para que hoje a gente possa estar aqui reunidos, né, e compartilhando de uma mensagem de fé e esperança aqueles que, de repente, hoje estão recebendo um diagnóstico e dizendo, meu Deus, e agora? Minha vida acabou, não tem mais jeito. Não, estou aqui para dizer 5 anos depois que o câncer tem cura, que a fé, ela move montanhas e que você pode sim vencer essa enfermidade ou tantos outros desafios que todos nós estamos passando nesse ano aí tão desafiador, não é verdade? É verdade. E como é que você desenvolve esse projeto de levar essa mensagem de força para outras pessoas que recebem uma notícia e ficam impactadas naquele primeiro momento? Pronto. Tudo começou meio que timidamente e espontaneamente. Eu costumo dizer que se a dor do próximo não afeta o meu coração e não me transforma, que tipo de cristão, que tipo de pessoa eu sou? Então, eu sou bem falante, expressiva. Aí, quando eu escutava falar que tinha alguém no hospital que tinha sido acometido pelo diagnóstico de câncer e que estava usando bolsa de colostomia e que estava tendo dificuldade, não queria fazer quimioterapia, aquilo mobilizava e sensibilizava o meu coração. E, então, algumas vezes, eu me movi voluntariamente para o hospital e aí chegava na recepção, procurava... Meu esposo é médico, então a gente sabe... Eu tinha informação, né, das pessoas que estavam ali. E aí eu ia voluntariamente fazer essas visitas, levando sempre essa motivação, essa esperança, acolhendo a dor do impacto da notícia, né, inicial. E daí nasceu o projeto Vencer. Eu penso que muitos de nós, Cláudia, somos acometidos pela enfermidade, mas nesse ano tão desafiador também, pelas más notícias, pelo assombro, pelo medo do si, né? Se eu ficar doente, se eu pegar o Covid, se é quem eu amo morrer. Então, como enfrentar esses momentos tão desafiadores? E eu acredito que essa mensagem de fé que me fez chegar até aqui, que me fez enfrentar no ano de 2015, não só o câncer, mas a reconstrução de uma vida acadêmica, profissional, conjugal, de mãe, todas as esferas da minha família, da minha vida, foram transformadas. E a partir dessa transformação, eu entendi que existia um propósito, um chamado para a minha vida. Então, o projeto Vencer nasceu dessa mobilização, né, em poder auxiliar e ajudar as pessoas. Então, timidamente, eu gravei um vídeo no YouTube, Amanda Veras, e esse vídeo acabou se espalhando. Hoje, ele tem mais de 500 mil visualizações, pessoas de outros estados, e eu consigo compartilhar da minha experiência, acolher a dor inicial, acompanhar. Já tive relatos de pessoas que inicialmente não queriam fazer quimioterapia, não vou, não aceito, não quero, não vou passar por isso. E aí, após muita conversa, após esse tempo juntos, hoje estão pessoas aí que venceram e que estão aí curadas também. E você pretende continuar dando esses depoimentos, fazendo chegar essa mensagem de esperança de que é possível vencer a doença para que as pessoas tenham uma aceitação melhor do problema? Sim, a partir desse momento eu comecei a escrever e o livro... não tem nome ainda, não tem nome ainda, mas ele conta o relato dessa experiência que eu vivenciei ao longo desses 5 anos, porque não se trata do diagnóstico em si, do enfrentamento do processo quimioterápico, do uso da bolsa de colostomia, vai para além disso. Afinal de contas, a gente sabe que existe o diagnóstico e existe a possibilidade da recidiva. Então, como lidar com isso? As pessoas, às vezes, chegam até mim e perguntam, Amanda, e se o câncer voltar? E se acontecer? Bom, eu escolhi não me mover pelas possibilidades do si. Pelo menos não pelas possibilidades negativas, exatamente, né? Exatamente. Mas por aquilo que eu posso construir a partir disso. Então, eu entendi que Deus está no controle de todas as coisas. Se acontecer, assim como superamos uma vez, vamos superar outras vezes. E o livro, ele está aí nascendo para março ou meados de maio, já está pronto, escrito. E é algo que eu acredito que vai ser um meio de transformação também e de levar uma mensagem de fé e esperança a todos aqueles que estão passando algum tipo de desafio e necessitam vencer alguma área da sua vida.
Com esse seu vídeo no YouTube, você já teve o retorno, o feedback de mulheres que passaram por esse problema e se sentiram mais confiantes depois que se receberam essa força, esse apoio? Olha, foi tudo muito novo, assim, porque apesar de falar e ser bem comunicativa, eu era bastante tímida. Então, gravar o vídeo foi um desafio. Eu gravei o vídeo e guardei por quase 2 anos. E aí uma pessoa chegou até mim e disse, Amanda, você precisa compartilhar esse vídeo e tal, fazer esse projeto nascer. E aí eu compartilhei o vídeo, uma amiga minha estava fazendo um trabalho num hospital em São Paulo e compartilhou para a rede médica que estava lá e eles repassaram os pacientes e essa comunicação, essa interação me trouxe a motivação em continuar. Um dia eu recebi um testemunho, Cláudio, de uma mulher em São Paulo que diz que tinha câncer nos ossos e estava bem desesperançosa. A gente acabou trocando telefone, conversando no WhatsApp e eu não sei hoje como ela está, mas eu sei que durante aquele tempo, aquele acompanhamento, o processo de aceitação, de ressignificação frente ao adoecimento foi assim fruto da nossa conversa e a partir de então a coragem para continuar o tratamento. Coragem, essa é a palavra-chave que fica como lição do testemunho da Amanda aí para você que está escutando a gente agora, porventura tenha recebido esse diagnóstico, está aí o exemplo, é preciso enfrentar com coragem e sobretudo com fé. Muito obrigada, Amanda, pelo seu testemunho, por ajudar tantas outras mulheres que estão recebendo diagnóstico de câncer de mama neste momento. A gente agradece. Eu que agradeço, espero aí que vocês possam superar com coragem, com fé e resiliência esse momento. E eu gostaria de encerrar aqui com uma passagem bíblica que eu gosto muito, que diz assim, todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus, inclusive essas enfermidades que chegam até nós. Obrigada, Amanda. A gente se despede do especial da Hora Outubro Roso. Por aqui, a você um ótimo final de semana. Especial da Hora. Oferecimento Hora Telecom. Sua conexão com o agora.